E aí, galera! Tudo na paz com vocês? Eu, o Guinchuder! Voltarei para a pista, galera, com a continuação da gameplay de Blue. Carregando conteúdo. Já carregado. Anteriormente em Blue. Esse carro deve ser um dos rivais. Faltam só 11 pontos para poder desbloquear esse próximo grupo de eventos. Já esse outro grupo de eventos eu desbloqueei durante a gameplay anterior. E agora estou com 22% do jogo completado. Um jogador. Modo carreira. Vou jogar, galera, justamente esse grupo que eu liberei ou desbloqueei, tanto faz, na gameplay anterior. Vejam que ele está intacto. Ainda não comecei a jogá-lo. E vou jogar primeiro esse evento aqui, destruição. E vou jogar com esse carro, C3. Ele é o Corvette. Bora pra pista. Centro de Los Angeles. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Esse modelo do Corvette, galera, por ele ser antigo, eu costumo chamá-lo de Corvelho. Boa, Corvelho. Representa. Ai, atirei, destruí o carro e ele atirou para trás. Ele sempre fazia isso quando destruímos esses oponentes. Eles sempre deixam alguma coisa para trás. Já completei a corrida dos fãs. Para de derrapar, carro. Por isso que na descrição estava escrito que ele é muito derrapante. Uou, aí atiraram em mim também. Sai, que ela acertava a picape. Ai, ela deixou aquilo ali, aquela bola vermelha, pra trás. Ah, Hammer. Ai, acabou a munição. Opa, jogou pra trás a bola vermelha. Já ao contrário da picape amarela. A Hammer não deixou não, jogou pra trás. Uou! Toma! Ai, tomei também. Tomem! Tô com 96 pontos. Tem que chegar a 140. Pra alcançar em primeiro lugar. Para de derrapar, carro! Ai, atirou em mim, safado. Tô com 108. Sai da frente. Ai, só tem os focos. Só tem vocês mesmo, então. Vocês que vão tomar, tomei também. 117 pontos. Ai, não peguei munição. Tem uma picape amarela. Isso, ai, beijei. 130 pontos, faltam 10. Faltam 10 pontos. Tem a picape amarela aqui. Acertei. Destruí. Ai, beijei. Eu fui sentido. Na bola vermelha, sua besta. Meu carro já tá fumaçando. Já vai explodir, mas não tem problema. Já a passei, superior os 150 pontos. Tô com 147. Pode até explodir. Pode explodir. Ai, completei amarradão. Superado. Meu carro explodiu. E cheguei em primeiro lugar. Mesmo ter explodido. Opa, ganhei bastante níveis de fãs. E tava com nível 8, né? Vocês viram, galera? Tava com nível 8 de fãs. E no início, quando mostrei pra vocês, lá no começo até falei, nível 9 de fãs. Vou continuar com o Corvelho, bora. Voltar pra pista, Corvelho. Representou. Tem que representar de novo. Eu achei que estava no nível 9 de fãs. Estou com 8. Barcelona Garcia. Objetivo principal, de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Ah,
Essa pista já é bem maior. Corrida dos fãs aqui. Será que eu vou conseguir completar logo de cara também? No começo? Vai, cara, faz logo a curva. Isso, ai. Quase me acertou. Opa, já completei já. Agora tem que detonar geral. Isso. Ai, eu beijei. Eu não vi, galera. Não tinha visto a bola vermelha parada me esperando. Acabei beijando ela. Ah, o Hammer. Errei o Hammer. A Hammer vale mais pontos, se não me engano. Destruí já, que beleza. Outra Hammer. Isso. Toma. Não. Veja não. Isso. Opa. Mais um. Mais um carro construído, que beleza. Munição. Estava cheio de sem munição. Estava apertando o botão para poder atirar, mas estava sem munição. Oh. Isso, fica no paradinho na minha frente. Tem munição. Aqui. Mais. Duas Hammers. Ai, jogou para trás a bola vermelha. Desgraçado, safado. Tô conseguindo 57 pontos agora que eu vi, galera. Tem que alcançar 160. Vai derrapar, carro. Ajuda o papai. Parando de derrapar. Ai, atirou em mim. Me acertaram. Tomem. Ai, beijando. Já alcancei, galera. Em primeiro lugar. Já passei, tô com 168 pontos. Pode... Ah, aqui o carro. Acabou. Venci, galera. Também em primeiro lugar. Que beleza. Comecei bem essa gameplay. Venceu os dois primeiros eventos. Em primeiro lugar. Vou subir de nível. Subi. Agora sim, estou no nível 9 de fãs. Opa, liberei um challenger. Outro challenger. O segundo era de corrida. Welcome to Ruthless Aggression. I can guarantee you won't leave here with a pristine paint job. Natalia is champion here and she's power up crazy. Time to put your evasive moves to the test. A BMW só fritando pneu. Liberei esse novo grupo de eventos. Faltava só 11 pontos para poder liberar também. Agora vou jogar esse terceiro evento aqui, corrida. Completei também aqui, tanto o objetivo quanto também, não só a corrida de fãs, como também o objetivo dos fãs. Bora pra corrida. Qual o carro que eu vou jogar agora? Ah, vou jogar com o Supra. Ainda aqui. Bora, Supra. Espero que você represente. Do mesmo jeito que o Corvelho representou Porto de Los Angeles. Duas voltas. Objetivo principal, objetivo de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Boa, Supra, representa. Ué, meu irmão gêmeo. Ai, dei um teco dele com a mina. Joguei a mina pra frente. Ah, ali. É a corrida dos fãs que eu deixei pra trás. Opa, aqui. A bola vermelha passou por mim. Pai, fez isso comigo. Ai, decolou o outro. Decolou aqui. Fica na moral, carro.
Quase beijei. Não, ele pegou. Opa, que bela curva que eu fiz. Quero pegar nitro. Quero sumir deles. Não. Joguei a bola, dei teco pra trás, destruí a bola vermelha que vinha na minha direção, na minha traseira. Que beleza, tirei onda. Ah, galera, esse carro na minha frente aqui é o Camaro. Na gameplay anterior eu tinha dito mais de uma vez que ele era o Mustang. Eu me equivoquei. Ele é o Camaro. Toma. Olha aqui. Ele é o Chevrolet Camaro e não o Ford Mustang. Vai, toma. Toma. Tem que ir pra trás. Será que eu vou conseguir? Ai, tá aqui fechadão. Bagulho fechadão. Vou conseguir não. Ai, beijou. Se ele não beijasse, quem ia beijar seria eu. Beijei, fez eu beijar. Foi tu que fez eu beijar? Regenerei o carro. Vai pegar escudo. Ai, quase fez eu perder escudo, desgraçado. Vai, velocidade. Potenciador de velocidade. Ai, quem me tecou? Mais um. Vai. Decole. Ai, bonequinho ali que eu não peguei. Ah, o primeiro lugar sumiu. Ai, eu fui mergulhar. Eu fui nadar, galera. Fui tomar banho. Ai, que bagaça. Tava em segundo lugar, fiquei em terceiro. Que absurdo. Ah, acabou, galera. Cheguei em terceiro. Vou jogar mais uma, galera. Pra ver se eu chego pelo menos em segundo lugar. Tentar novamente com o mesmo carro. Não. Vou com Nissan 350. Nissan 350Z. Vou passando. Passei. Opa, a corrida dos fãs ali. Não deixei pra trás. Oh. Objetivo dos fãs. Não é pra deixar o bagulho pra quase beijar a bola vermelha. Queria ter jogado pra frente a mina. Ai, tomou no ar. Olha lá. Não, tomou não. A bola tá seguindo ainda o carro. Agora que tomou. Quero isso. Ai, desgraçado. Não, não. Pode vir. Ai, queria pegar o potenciador de velocidade. Ai, joguei o bagulho na frente aqui, esse raio. Eu mesmo que tomei. Tô em primeiro lugar, eu não tinha visto. Eu não tinha visto que eu cheguei em primeiro lugar. Fiquei em primeiro, vai. Ai, engraçado. Ai, queria pegar ali o objetivo de fãs. Eu peguei. Preciso regenerar meu carro. Toma, decolou. E eu passei por cima, por baixo do carro dele. Pra pegar
a ferramenta para regenerar meu carro, isso. Vai, isso. Voltei para ficar em primeiro lugar. Não é para ter usado o nitro agora, não. O potenciador de velocidade não usei, é mal, mozão. Ah, qual é, irmão gêmeo? Vai para lá. Ah, salto com o nitro. Completei. É o objetivo dos fãs. Aqui, nitro. Ai! Vai, primeiro lugar. Venci, galera. Que beleza, valeu por ter recomeçado, reiniciado esse evento. Mais um de destruição. É, eu vou com Challenger. É, com ele mesmo. Bora pra pista. Los Angeles River. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Pronto. Comecei já atacando eles. Ai, não peguei munição. Fiquei na dúvida em qual que eu iria. Em qual que eu iria. Ah, qual foi, picape? Opa! Cara, tá cheio d'água agora aqui. Ai, tá tremendo a tela. E tá dificultando mais controlar o carro. Ah, é aqui! Quase que eu passei direto. Consegui completar a corrida dos fãs. Tô sem munição. Errei! Os três tiros. Tomei! Mas pelo menos acertei ele e fiz aumentar o tempo. Já estava no vermelho. Não, errou. Oh, que beleza. Tomei. Não peguei munição. Tô com 108 pontos. Tem que alcançar 140. Opa, acertei ele na curva. De novo. Cheio d'água aqui. Ai, beijei. 136 pontos. Deixa eu alcançar. Pra depois explodir o carro. 154, completei. Primeiro lugar, galera. Ah, agora pode explodir meu carro à vontade. Que nem antes. Que nem aconteceu antes. Não tem problema. Venci, galera, em primeiro lugar de novo. Mais um evento de destruição em primeiro lugar. Caramba, quase subi mais um nível. Corrida. Ah, vou com o Supra de novo. Agora se você não deixar eu vencer de novo, Supra, eu vou de novo com 350Z. Bora retornar pra pista. Barcelona, Gracia.
3 voltas. O objetivo principal, objetivo de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Eu joguei antes esse circuito que foi no evento Destruição. Agora é corrida, com 3 voltas. A rame aqui. Olha o Camaro ali na frente. Olha lá, a rame passou pelo Camaro que nem uma bala. Deixaram nada pra mim. Tô peladão. Tome. Minha fusquinha. Deixa eu pegar isso. Não deixou, Camaro safado. Deixa eu pegar a mina. Não consegui pegar. Ai, deixa eu passar vocês. Ai. Eu passei, me taquei no meio dos outros carros, galera. E a bola vermelha acertou um deles. Consegui escapar da bola vermelha que estava vindo na minha direção, na minha traseira. Ali. Deixei de pegar ali o objetivo dos fãs. Até que enfim deixaram eu pegar alguma coisa. Tome. Ai, queria atacar um carro, tequei aquele lá com a bola vermelha. Teria guiado, ai, velocidade. Ele pegou na minha frente, desgraçado. Safado. Opa. Objetivo aqui, corredor de fãs. Tô em nono. Falhei. Vou olhar o placar. Ali a posição do meu veículo. Toma, fusquinha. Joguei a mina nele. Deixa eu pegar esse bagulho aqui no meio. Não. Sai, carroça, minha frente. Destruí você. Tomou. Explodi ele. Não, Camaro, errou. Aqui, objetivo dos fãs. Descarga. Vai, solta. Ai, ele destruiu minha descarga, desgraçado. Não deixei de completar o objetivo dos fãs por causa desse Camaro, desgraçado, safado. Peguei. Vai. Acerta nele agora. Agora tomou. Para de lamber a lateral da pista. Ai, tomou do meu lado. Tô em quarto. Ai. Destroçaram meu carro. Foi tu? Para de derrapar, carro. Pega isso aí. Dá no pé. Tô em sexto. Que bagaça. Nossa, o bagulho pegou aqui na quina do meu carro. Não era nem pra mim. Mas só em ter encostado. Completei o objetivo dos fãs. Pelo menos isso. Sai da frente. Deixa me acertar. Vou me curar depois. Me curar não. Regenerar o carro. Regenerei. Vai. Toma. Tô em sétimo. Que absurdo. A corrida aqui está frenética. Ah, é outro objetivo de fãs aqui. Descarga. Acertei. Cumpri o objetivo dos fãs. Mas continuo. Sem vencer. Sem ficar entre os primeiros. Vai pra lá. Qual é a Mustang? Ah, qual foi, Hammer? Tu saiu da onde?
Parem de me tecarem! Desgraças! Não, não! Carro, tu é muito ruim, carro. Vou jogar mais contigo, não. Vou voltar com 350Z. Ai, dei dois tecos no mesmo carro. Olha lá. Venci nada, galera. Falhei. Que bagaça. Carro ruim da porra. Volta aqui, 350Z. Me ajuda. Um minuto de silêncio. Ah, a Hammer vai passar o Camaro que nem uma bala. Olha lá, de novo, passou que nem uma bala. Opa, pelo menos peguei um escudo. Boa, 350Z, representa. Opa. Vai, joga. Acertei a carroça. Ué, não completei o bagulho. Não entendi nada. É pra jogar a descarga. Eu acertei a carroça, pô. A picape antigona. Fui garfado. Ah, qual foi? Não faça isso, 350Z. Isso aqui não é Need for Speed. Ou... Velozes e Furiosos, pra você ficar driftando, não. Tchau. Tô passando. Toma. Não, não. Derrapa de novo, não. Ai, potenciador de velocidade, isso. Tchau. Tô em quarto. Ai, esse bagulho. Chato. Tô em segundo. Ai, tô em primeiro. Levantaram o primeiro colocado e eu fui. Dei um teco nele também. Aí eu peguei esse bagulho aqui, cara. Vou pausar o jogo, galera. Voltei, galera. As pilhas do controle descarregaram. Eu tava mexendo no carro e não tava respondendo. Quando eu olhei pro controle, estava apagado. Aí eu tive que pausar a gravação, galera. E troquei as pilhas. Pô, que sacanagem, velho. Tava em primeiro e segundo lugar, sei lá. Vai, toma. Não, ele destruiu a bola vermelha que eu joguei nele, safado. Toma. Bati. Vai, carro. Sai daí, do canto. Da pista. Não, não. Ai, não consigo pegar aquele objetivo dos fãs ali. Vai atrás do primeiro lugar. Segundo sou eu, sua besta. Não, quero isso não. Ai, é um Mustang. Não, não faça isso, não derrape, não rode.
É isso que eu, era isso que eu queria. Opa, potenciador de velocidade aqui. Vai atrás dele lá. Caça ele por mim. Oi, deixei de pegar. Vai, acerta ele. Eles no escudo. Que absurdo. Pare de me acertarem. Ah. Ai, pensei que era a última volta. Tem mais uma. É a segunda volta. Opa, até que fim peguei o escudo. Opa, objetivo dos fãs. Ai, ele usou o escudo na hora, desgrama. Ah, errou. Jogou o bagulho pra trás, a bola vermelha. Faz derrapar, carro. Perdi a colocação. Perdi a liderança porque ficou derrapando. Para de derrapar, carro. Vai, acerta ele. Isso. Toma. Dei três tecos nele. Joguei os três tecos pra trás. Pelo menos um ou dois acertei nele. Vai, dá no pé. Ah, não peguei ele. É, corrida dos fãs. Ah, descartei o escudo, galera. Poder pegar o potenciador de velocidade e acabei não pegando. Aí. Mas não tem problema. Joguei o bagulho pra trás e acabei destruindo o que vinha na minha traseira. Tô em primeiro. Boa, carro, representa. Vou vencer. Toma o tecão. Venci, galera. Em primeiro lugar, que beleza. Só mesmo o 350Z poder me ajudar. Representou mais uma vez. Opa. Concept 1 Sirius. Opa, Viper! Me amarra nesse carro, galera. Dodge Viper. Destruição. Opa, vou estreá-lo, galera. É o Concept 1 Sirius. TI. É o BMW. Aparentemente diz ali na descrição que ele é equilibrado. Bora ver se ele é mesmo. Bora pra pista. Brington. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Boa, carro, representa. Opa, já corri daqui dos fãs. Deixei de pegar munição pra poder pegar lá a corrida dos fãs. Ai, não. Quase beijei a bola vermelha. Não. Larguei o aço em geral. Pra acertar a picape amarela.
Isso, acertei. Opa, aqui. Ai, quase. Eu fez escapar, desgraçado. Fez eu sair da marcação do checkpoint. Para com isso. Ah, me acertou de novo. Fez eu sair da reta do bagulho que eu ia pegar, da munição. Ah, não. Eu cheguei em primeiro lugar, galera. Não, apertei. Continue. Ah, deixa pra lá. Sai apertando aqui o botão, galera. Aí joguei e acabei clicando e confirmando em continuar. Deixa pra lá, não tem problema não. Completei todos aqui, galera. Só falta esse aqui porque acredito, como eu já tinha dito em gameplay anterior, e uma delas, eu devo completar todos os objetivos de fãs e corrida de fãs, que são os dois círculos amarelos que estão lá direito, olha lá. Eu devo fazer o mesmo com os outros para poder liberar esse último evento aqui. Pelo menos eu imagino isso. Imagino que seja isso. Galera, vou aproveitar para encerrar essa gameplay agora e voltarei em breve na continuação dela para jogar esse outro grupo de eventos que eu liberei. Tamo junto, galera. E até lá. Oh-oh.